Feijão preto bate a casa dos R$ 320 a saca e os produtores esperam por nova valorização. Vlamir Brandalize traz mais detalhes para a gente sobre o mercado do feijão. Você já está acompanhando o Paracatu Rural pelo site? Acesse paracaturural.com e cadastre seu e-mail. Mercado Agrícola. O mercado do feijão carioca registrou grande volume de negócios na última quinta-feira, dia 29, com transações variando bastante, entre R$ 240 e R$ 250 reais na saca de 60 quilos. Vários lotes foram negociados para retirada em até 60 dias. Essa era a sinalização que faltava para que os produtores adotassem uma postura mais cautelosa e, mais que nunca, vendessem mais lentamente. Por outro lado, empacotadores comentam que a demanda diminui bastante após o dia 15. Diversos produtores começam a relatar a disposição de vender para pagamento no mês de janeiro de 2025 devido a questões tributárias. Assim, é possível que a qualquer momento ocorram negócios com essa prerrogativa, conforme as informações do IBRAF. Agora mais detalhes do mercado do feijão carioca, feijão preto, com Vlamir Brandalize, que pontua que apesar da melhora nos preços do feijão durante esse mês de agosto, os produtores seguem em busca de melhores preços. Para o feijão preto, cuja oferta é ainda menor que o carioca, a saca já se aproxima de R$ 320. O feijão carioca segue sendo negociado na casa de R$ 220 até R$ 260. Mercado do nosso amigo feijão. Esse nosso amigo começou a descolar, né? Houve uma corrida de compra nessa semana. Mercado está mais comprador. Mercado do carioca já evoluiu aí para a faixa de 220 a 260 reais. Alguns indicativos do feijão 9, 9,5 até acima disso. E negócios fluindo. Teve negócio, bons negócios. Agora está girando um pouco mais. No mercado do preto, o mercado feijão preto puxou mais ainda, não tem muita oferta. Feijão preto já variando aí de 260 a 320 reais, os indicativos nominais. Vendedores querendo níveis maiores. A grande questão é que é a pouca oferta de feijão. E o pouco feijão preto que tem está na mão de produtor capitalizado, que é valorizar ele. E esses produtores apontam que ainda não chegou no nível de 300 reais que ele pretendia vender. Então o mercado tende a pressionar ainda na próxima semana, mais pressão sobre os feijões. Se é a terceira safra do feijão praticamente indo para a reta final de colheita, não vai ter muita oferta de agora em diante. E aí o que vai sobrando é alguma coisa que sobrou do feijão colhido anteriormente, aí no primeiro semestre, de feijão velho. Aí tem feijão velho abaixo de 200 reais, mas feijão novo já variando na linha do carioca, todo ele acima de 220 a 260 reais e com fôlego de leve pressão positiva que continua aí para os próximos dias. É a reposição do varejo, tem demanda, o consumidor está consumindo arroz com feijão e vai continuar. Isso que a gente está olhando pela frente aí no mercado, que mostra potencial de demanda. Pois é, pessoal, quero agradecer demais a sua atenção e convidar você a acompanhar o Paracatu Rural em diversas plataformas online. Ó, você pode acompanhar pelo YouTube. Vai lá, inscreva-se no canal Paracatu Rural, marque o sininho para receber as notificações. Pode também acessar o site paracaturural.com e cadastrar o seu e-mail. Nós também estamos em plataformas de áudio, Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, SoundCloud, Google Podcast, na Alexa. Pesquisa na sua favorita por Paracatu Rural. Você ainda encontra a gente no Instagram, no Facebook, no Telegram, também no Twitter, X e ainda no canal do WhatsApp. Você já viu? Vai lá então, canal do WhatsApp, ali perto do status. Aí é só pesquisar Paracatu Rural. E se também quiser, pode acompanhar a gente ao vivo pelo rádio. É só pesquisar Rádio Boa Vista FM 96,5 MHz ou Rádio Diamante FM 100,3 MHz no aplicativo RádiosNet. Vou ficar esperando você, hein? Entre em contato conosco aí pelo WhatsApp também. Vai lá no nosso site, em qualquer uma das nossas plataformas digitais. Pega o nosso contato e entre em contato com a gente. Vou ficar esperando você, hein? Valeu! Nós gastamos muito tempo e energia tentando conquistar coisas na nossa vida, né? Boas notas, uma vaga no time, um bom contra-cheque ou até mesmo uma vaga na faculdade. Nenhuma dessas coisas, nenhum desses objetivos é ruim em si. Mas se a gente não tomar cuidado, a mentalidade do trabalhar duro para se obter tudo começa a se infiltrar na nossa fé.
Ser cristão poderia, assim, significar tentar ganhar o amor de Deus através do nosso próprio esforço. A beleza do Evangelho, no entanto, é que você não precisa ser bom o suficiente para que Deus o ame e o salve. Não há nada que você possa fazer para merecer o amor de Deus. Tudo que você tem a fazer é crer e assim receber. Então, nesta semana, faça exatamente assim. Passe algum tempo agradecendo a Deus pelo dom gratuito do seu amor. Diga-lhe que você não somente acredita, mas também o recebe. Que deseja encontrar maneiras de realmente aceitá-lo em todas as áreas da sua vida. Esse devocional faz parte do plano de estudos Vida Após a Morte do aplicativo Bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção, até o próximo encontro. Tchau, tchau, fica com Deus. Acorda de manhã para prosear, no mundo do campo as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região, com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.